Tá, vamos lá. Primeiramente, boa tarde a todos, né? Hoje, dia 14 de julho, vamos dar continuidade aos seminários da disciplina Tópicos em Observação da Terra. E hoje nós vamos receber aqui o professor Dr. Thales Courtin, que fala sobrenome? Pode ser, pode ser. Pode ser? Então tá bom. Sobre Deep Learning e problemas de classificação e observações da Terra. O Thales, ele é um pesquisador do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais aqui no INPE, né? Ele é doutor em sensoriamento remoto, com um mestrado em computação aplicada, ambos títulos obtidos aqui dentro do INPE também. E ele é engenheiro de computação pela Universidade Federal do Rio Grande. E aí, no momento, ele trabalha com segmentação e classificação de imagens de sensoriamento remoto, análise multitemporal, mineração de dados e inteligência artificial. E no final, a gente teremos umas perguntas, então, se vocês quiserem mandar tanto no chat ou deixar para o final. Pode ser. E pode iniciar, Thales. Beleza, obrigado, Matheus, obrigado, Gilberto, e também ao Leonardo pelo convite aí. Segunda vez que eu dou essa participação aqui na disciplina. Ano passado eu dei um pedaço da mesma apresentação que eu vou fazer esse ano. Daí esse ano eu coloquei algumas coisas a mais, tá? E eu só vou me organizar aqui para compartilhar a tela, que eu estou com esse negócio de dois monitores, eu não sei como é que vai ficar aqui, vamos ver. E a apresentação também. Vamos lá. Ah, não. Tá certinho. Desktop 1. Daí eu vou compartilhar a tela inteira. Vamos ver se vai dar certo. Bom, agora vou iniciar a apresentação, aí vamos ver o que que vai sair para vocês. Start from first slide. Ah, esse foi o problema. Apresentação. Como é que a gente troca aqui? Exchange. Aí, ó. Eu espero, né, que esteja aparecendo para vocês um slide todo branco, Tudo certinho, Thales. preto. Beleza. Meu mouse aqui tá meio maluco que eu clico ele segura. Não sei o que tá vendo aqui, mas vou tentar não usar o mouse. Beleza, gente. Então, só deixa eu colocar aqui ó, o zoom. Não era esse. Para cima. Mais um minutinho. Caiu. Caiu. Ah, não, estão aqui ainda, né? Caiu. Alô? Ô, Gilberto, pode confirmar aí? Professor, Não. estamos te ouvindo Ah, direitinho. estão Estamos te ouvindo ouvindo eu fazer direitinho, um sim. monte de barbeiragem aqui, né? Tá bom. Não sei por quê, como eu falei, esse negócio de clique aqui no meu mouse ficou meio louco. Eu vou usar só o. Vamos lá, vou dar o meu jeito. Start com first slide. Tá bom. Bom, gente, no título lá que foi divulgado, né, aparece lá Deep Learning e problemas de classificação de imagens, tá? Isso foi solicitado, né, pelo professor Gilberto e também pelo Leonardo, e a gente não tinha definido um título específico, né, então eu acredito que tenha sido mais baseado no que a gente conversou, que eu tinha falado, ah, tem uma apresentação com alguns pontos sobre Deep Learning, tá? Mas é bem simples e também eu resolvi, como eu não sei exatamente como que vocês estão nessa parte de classificação de imagens, né? Então, o que eu quero dizer só assim, né?
problemas de classificação de imagem vão começar primeiro. E aí depois eu entro com a parte de classificadores. E aí eu resolvi, para não ficar só falando de Deep Learning, né, por causa que é um método, né, bem interessante, a gente tem cursos aí, inclusive só sobre isso. Eu vou falar também sobre alguns classificadores, pelo menos dois que eu tenho programado aqui, bem conhecidos, tá? E eles têm tido resultados também interessantes, né? Apesar de não tão interessantes quanto o Deep Learning, infelizmente, mas são clássicos, tá? E eu acho que vale a pena a gente entender eles também. Muito bem. Então, para começar, eu vou falar um pouquinho sobre, assim, né? Vamos fazer classificação de imagens de satélite, imagens óticas de sensoriamento remoto. Tá? É com isso que eu vou conversar um pouquinho com vocês aí. Então, por isso o título, né? Imagem processo, então processamento de imagem, análise, né? E classificação. Tá? Então, um pouquinho de processamento de imagens, para depois a gente chegar lá na parte de três classificadores. Aí eu preparei uma animação com um classificador que é muito utilizado, que é o KNN, K vizinhos mais próximos, e eu preparei outra, né? Inclusive ela estava terminando agora há pouco, e aí eu consegui, ela quase terminou, na verdade, mas vocês vão entender, do Random Forest, que também é um algoritmo bem utilizado, tá? Então a gente vai trabalhar um pouco sobre isso. Muito bem. Eu acho que tem alguém na sala de espera lá, daí só aparece aqui para mim, eu não sei se não está aparecendo para vocês aí, atrapalhando a Ô, tela. Thales, eu tô adicionando aqui, eu tô de olho no Ah, pessoal aqui. beleza. Beleza. Não sei o que houve aqui com o meu negócio. Mas tá bom. Então, olha só, né? Eu fiz essa imagem aqui, que é um monte de figuras diferentes, só para mostrar, né, a diversidade de aplicações que a gente tem em sensoriamento remoto e processamento de imagens, né? Então, a gente mostra imagens de todos os tipos, né? A primeira em cima ali é uma imagem do Pantanal. A gente pode usar, então, imagens de satélite para identificar diferentes alvos, né? Nesse lugar que é um lugar alagado, né? A gente pode, na segunda imagem, abaixo de Sensing, ali, a gente pode utilizar para contar, né, quantas árvores estão sendo plantadas ou foram plantadas e estão no desenvolvimento determinado. Então, é uma imagem de drone, né? Apesar de ser sensoriamento remoto, mas não é o clássico, né, que a gente está acostumado com satélites. A terceira imagem, abaixo de applications, ali, né? Aqui. Eu não sei se vocês estão vendo o mouse, mas eu vou tentar usar ele agora. É uma imagem de uma área urbana, né? Aqui em São José mesmo. Então, aparece ruas, estacionamentos e tudo mais. Essa outra imagem aqui, agora não me recordo exatamente qual era o caso, mas é um daqueles dois, infelizmente, né? Desastres que aconteceram, acho que de Mariana, que teve de Mariana e depois, né, Brumadinho, e aí aqui é o desastre, e aqui é depois de certo tempo, né, toda aquela lama que atravessou aí e foi, né, ser colocada lá no oceano, né, dias depois, né? Então a gente conseguiu, por sensoriamento remoto, observar essas coisas, né? E aqui uma outra área também que a gente enxerga alvos diferentes. Então, né, acho que vocês já estão acostumados com tudo isso, mas em todo caso é sempre bom mostrar exemplos, né, inclusive para quem ainda está pensando no que pode fazer, né, é sempre bom conhecer aí casos, né, são vários casos que a gente pode usar o sensoriamento remoto, classificação de imagens para isso. Muito bem. E para quem ainda não botou a mão na massa, né, como que a gente faz algoritmos para lidar com imagens? Tá? Eu coloquei essa imagem de fundo, né? Uma imagem, uma composição, como a gente chama, né? Colorida, a gente chama de true color, né? Cores verdadeiras. O que significa isso? Que a gente está vendo como da mesma forma que se a gente estivesse, né, na posição do satélite. Então, o ser humano enxerga, né, as cores básicas, né? Então, a gente vê dessa forma. Né? Essas outras imagens aqui, né, quanto mais diferentes do natural para a gente elas forem, né, como as imagens de baixo aqui, né, com certeza elas não são true color. Muito bem. Mas agora a gente já está saindo um pouco da parte do ser humano e indo para como um algoritmo trabalha com imagens.
tá? E aí a gente vai chegar lá no pormenor, né? Para quem, eu acho que quase todo mundo já deve ter ouvido falar como que é, mas é sempre bom relembrar, né? Então vamos pegar esse pequeno pedacinho aqui dessa imagem, tá? Esse pequeno pedaço, a gente faz um zoom nele bem maior e a gente vai perceber, então, né? Agora a gente já está no nível aqui de visualizar um pixel de cada vez, né? Esses quadrados, né? No fundo é isso mesmo, a imagem digitalizada. Em algum momento ela perde sua definição, isso de acordo com a resolução dela. E a gente vai trabalhar um quadradinho de cada vez, tá? Não tem como fugir disso. A gente vai pegar esse pedacinho, por exemplo, e vai observar todos os valores que eles têm no canal, né, vermelho. Todos os valores que eles têm no canal verde, da mesma forma no canal azul. Né? Então, aquele RGB, né, que a gente está acostumado a falar e ouvir falar aí todo mundo, né? Não deixa de ser isso mesmo, são matrizes, né? Eu já coloquei de propósito aqui, esse quadradinho realmente são esses números, tá? Eu fui lá e peguei ele específico. Então, a gente consegue perceber, né, são matrizes, né, nesse caso, duas dimensões, linhas e colunas, né, e são três matrizes, porque a gente tem aqui o R, G e o B. Nesse caso, né, em sensoriamento remoto, a gente consegue expandir além disso, né? Mas só para a gente ter certeza que essa imagem, essas matrizes correspondem aqui, né? Olha só, esse pedacinho aqui tem valores mais altos, né? Que são correspondentes a valores mais claros, né? Em geral a gente usa essa escala, né? Quanto mais baixos os valores, mais escuros a gente usa os tons. Quanto mais altos, mais claros. Nesse caso, a gente combina as três e tem essa visualização aqui: marrom, laranja, verde, assim por diante. Mas no fundo, a gente trabalha nisso aqui, tá? Vou fazer processamento de imagem, vou mexer com esses números, vou criar algoritmos que mexam nesses números, tá? E aí a gente vai entender como que a gente trabalha com esses números, né? A gente cria algoritmos para ler e escrever números guardados em matrizes, tá lá, estrutura de matrizes, né? Para deixar claro o que que a gente está falando. Né? A gente pode usar esses números e fazer cálculos simples, como esse aqui, por exemplo, dessa animaçãozinha aqui. Né? É só para chamar atenção, né? Vocês já com certeza estão entendendo o que que está acontecendo. A gente consegue pegar uma imagem original, que tem valores, que tem aquela mesma matriz que eu acabei de mostrar. Né? Nesse caso só tem uma, por isso ela está em tons de cinza. E a gente consegue fazer alguma operação com ela. E tem uma imagem aqui embaixo de saída, por exemplo. Multiplique todos os valores por uma constante. Tá? É super simples, mas olha o impacto que acontece. Né? Se eu pegar um valor de cada vez e multiplicar por três, ó, tá aqui, ó, a gente chama isso de ganho, né? A gente vai ter esse impacto na imagem. E vocês viram na animação, né, que à medida que eu fui multiplicando por valores crescendo aqui, né, eu tenho um impacto diferente na imagem, inclusive na distribuição dos valores. Tá? Esse aqui é o histograma da imagem, né? É a distribuição dos valores. A gente olha para a imagem, está toda escura. O histograma reflete isso também, né? Eu poderia ter valores aqui, ó, de 0 a 2, 255 aqui, né? E eles estão todos concentrados aqui embaixo. Multiplicando por um valor constante, é como se eu aplicasse essa linha, né? Essa reta. Então, os valores mais baixos vão continuar mais baixos, os mais altos também, mas na proporção aqui da multiplicação. Então, processar imagens é um ponto de cada vez fazer uma operação com eles, tá? Outra coisa que a gente pode fazer é pré-processar as imagens, né? Vocês estão vendo aqui, eu não sei se pela transmissão dá para ver que a imagem está, entre aspas, né, melhorando a qualidade aqui, eu fiz uma substituição, né? Peguei a imagem original, né? Transformei ela, que é, no fundo, pegar aquelas três matrizes RGB, converter para um novo espaço, então eu vou ter três outras matrizes, não vem ao caso agora como que a gente faz isso, né? A gente pega essa imagem que está com uma resolução melhor, né, um detalhe melhor, e substitui por essa aqui, ó, que elas são, né, equivalentes, apesar de ter resoluções diferentes. Então, se eu faço esse processamento aqui, pego a imagem original, converto para esse espaço, substituo ela por uma imagem de melhor qualidade, que a gente tem isso em sensoriamento remoto, né? A gente chama essas imagens de pancromáticas. A gente passa dessa imagem da esquerda para essa imagem da direita, né? Olha a quantidade de detalhes que a gente ganha, né? Usando essa técnica que eu acabei de falar.
Tá? Então, aqui, qual a diferença delas, além de ter mais detalhes? É, aqui eu tinha, ó, aqui elas estão reamostradas, então não dá para se considerar por esse número aqui. Tá? Mas vamos supor que eu tivesse 600 linhas, aqui eu ia ter, sei lá, 2 mil, 5 mil linhas ou colunas para representar o mesmo espaço. Então, eu tenho mais dados, não pode esquecer disso também. Mas a gente ganha em detalhes. Então, são exemplos, né? Como que eu pego uma imagem, trabalho naquelas matrizes para ter um resultado interessante aí. E uma outra questão também, mais uma animação aí para animar vocês também, né? Essa hora é sempre bom ter coisas que chamam atenção. É o seguinte, né? Eu tenho uma imagem e eu falei, né? Eu estava falando agora. Ah, a gente pega um pixel de cada vez, um pixel de cada vez, né? Mas em algum momento alguém começou, ou mais pessoas começaram a pensar: poxa, mas peraí, eu posso fazer uma analogia aqui, dizer que pixels que são próximos, né? Lembra daquela lei de Tobler, né? O Tobler. Coisas que são próximas tendem a ser mais parecidas. E da mesma forma aqui, coisas próximas podem ser até agrupadas, porque elas geralmente são parecidas, até certo ponto, né? Então eu peguei esse pedacinho, né? Fiz essa animação aqui, né? Onde todos esses pontinhos com o retângulo vermelho, né? No meio, tanto que esses aqui fariam parte também, mas eu parei no meio da animação. Esses pontos, eles são parecidos, são próximos e são parecidos visualmente, né? Então, eles podem ser considerados até uma coisa só, né? Uma coisa que em processamento de imagem a gente chama muito de unidade mínima de mapeamento. O que que eu vou trabalhar? Vou trabalhar um pixel de cada vez, ou eu vou trabalhar uma unidade mínima como essas regiões, né? Essas regiões aqui a gente chama de segmentação de imagens. A geração dessas regiões, né, a gente chama de segmentação de imagens. Segmentação, né, separa ou divide a imagem em regiões simples com comportamento homogêneo. O que significa comportamento aqui, né? A resposta mesmo do pixel, se ele é mais, falando em cores, né? Se é mais branco, mais laranja, mais preto, né? Mas a gente podia estender isso para multiespectral, para tempos diferentes. Então, são maneiras diferentes de chamar isso de homogêneo. As coisas homogêneas e próximas podem ser agrupadas também. Então, tem gente que chama isso de segmentos, mas tem muita gente que chama de objetos também. Tá? E para quem também nunca ouviu falar, essa noção de objetos, ela foi emprestada, né, ou copiada da computação, né, análise orientada a objetos, né, aquela história que a gente faz na aula de programação, né, ah, vamos falar sobre objetos, né, e fala de classes, fala de instância dos objetos, tudo isso foi reaproveitado numa teoria chamada GeoBIA, tá, o GeoBIA, né, Geographic Object Based Image Analysis. Então, análise de imagens baseada em objetos. Tá? São as mesmas ideias. Claro que lá não é uma programação orientada a objetos, mas sim os objetos de uma imagem que toda aquela ideia de classes e objetos, né? E relações, e hierarquia e tudo mais, a gente reaproveita lá também. E é bem interessante, né? Como que uma teoria pode ser aplicada em outro lugar. Muito bem. Então, a gente tem esse exemplo, né, em que agora não seria somente um pixel de cada vez, mas uma região de cada vez. Então, isso facilitaria, né, partindo de um objeto, né, então, ó, eu tenho o meu telhado lá na minha imagem, esse pequeno espaço aqui delimitado por essa linha pontilhada é uma unidade de mapeamento. E aí, agora, não vou trabalhar o nível de cinza dele, aquele número, né, não é o número que ele tem no vermelho. É, a média de todos os números que tem na banda vermelha aqui dentro vai ser um valor, né? Ou então eu posso ainda calcular outras coisas, né? Ó, será que esse polígono, esse objeto, ele é mais circular, mais retangular, ele tem, né, esses spikes, ou ele é uma coisa mais compacta, assim por diante. Então a gente abre uma outra gama aí para os nossos problemas de classificação de imagens, tá? Por isso que eu toquei em todos esses assuntos aí relacionados com a apresentação de hoje. Muito bem. Acho que aqui duplicou o slide. Então vamos para o próximo, né?
E falando de classificação, né? A gente poderia então pegar esses que a gente está chamando aqui, ó, agora não são números simplesmente, né? A gente já passa a chamar mais de features, né? Atributos, tá? Com esses features, a gente poderia pegar uma imagem original e converter ela numa classificação, né? Que seria basicamente aplicar um conjunto de regras sobre aqueles valores que a gente calcula. A gente vai lá e faz aplicar, pega essa imagem, segmenta a imagem, calcula todos esses objetos, desculpa, todos esses atributos e faz um conjunto de regras. Esse conjunto de regras vai dar esse resultado. Interessante. E a gente vai, depois eu vou mostrar uns exemplos com essa estrutura, né, de classificação chamada árvore de decisão, tá? Mas vamos para frente. Uma outra questão aí sobre análise de imagens, né? Ah, acabei esquecendo de pontuar isso, né? Entrada, um modelo de classificação e a saída. Enfim, eu falei sobre isso, né? Só não falei que esse classificador, né? A gente também chama isso de modelo, tá? O modelo dos dados, né? O modelo que a gente consegue pegar o input e gerar o output, tá? Esse modelo vai depender de uma série de questões aí que a gente não vai entrar agora. Muito bem. Claro, né? A qualidade desse modelo, ela muitas vezes, ou a maior parte das vezes, ela depende do trabalho que o analista faz, tá? Ou seja, a gente está falando aqui de classificação, né? A gente está falando de inteligência artificial, no fim das contas, né? A gente está falando de a criação de um modelo a partir de um treinamento, tá? Um algoritmo, né? Ele não sai rodando sozinho, né? Ele precisa de parâmetros, né? E principalmente esse tipo de algoritmos que a gente fala bastante aqui, que são os algoritmos de classificação de imagens do tipo supervisionados, tá? A maior parte que eu vou falar são supervisionados. O que significa isso? Significa que o analista, né, ele observa a imagem, observa os dados, né, que ele tem, no caso da apresentação hoje é só imagens, e ele dá exemplos. Né? Ele vai lá e diz explicitamente, né? Ó, essa região aqui onde eu estou com o mouse é árvore, essa aqui é um telhado, essa aqui é uma piscina. Mas eu não falei que aqui tem uma piscina, eu falei que aqui tem uma piscina. Mas o modelo, ele vai conseguir pegar a ideia por trás dos atributos observados aqui, e quando ele encontrar esse elemento aqui, ele vai dizer, olha, de acordo com o meu modelo, esse objeto também é da mesmo tipo desse, né? Então, isso acontece em todas as classes, todos os classificadores acabam fazendo sempre a mesma coisa, tá? É bem essa mesma questão. Input, modelo, output, tá? O modelo a partir de uma boa conjunto de entrada. Se eu for pro, né, eu como analista, for pro meu algoritmo e falar que isso aqui é um telhado e esse azul aqui também é um telhado, e aí se escolher essa árvore aqui e misturar na hora de escolher o meu telhado, eu pego, sei lá, um pouco de árvore, o que que vai acontecer? O modelo só aprende o que ele recebeu de entrada. E aí ele vai depois dar resultados ruins, né? Ele vai dizer que quando aparecer uma árvore, ele vai chamar aquilo de telhado. Então, do ponto de vista do aprendizado, esse resultado não é ruim. Tá? É do ponto de vista do qualitativo, né? Que o algoritmo disse que uma árvore era um telhado, mas isso foi porque ele foi mal ensinado. Eu sempre digo isso quando a gente está fazendo exercício de classificação, para que, né, o humano saiba que ele que é responsável, né, pelo fracasso ou pelo sucesso dos resultados que ele tiver. Então, o problema de classificação também envolve isso, né? Uma responsabilidade em escolher bom modelo, bons atributos, né, e bons dados de treinamento. Muito bem. Uma coisa que está aí agora na moda, né, no estado da arte, são as time series, né, image time series, séries temporais de imagens, né? Não sei se vai funcionar aqui. Deixa eu ver. Temos o Cibers 4A, é um exemplo, né? Ah, tá aqui a minha animação. Eu só peguei, eu fiquei monitorando os cibers passando, né,
sobre a superfície da Terra, veja que ele passou ali no, na América Central, tá? Mas ele passou bem no meio, tá? Depois de uma volta inteira, vamos ver o que vai acontecer, né? Eu acho que todo mundo já sabe, já ouviram falar, mas mesmo assim é sempre bom a gente lembrar. Olha aqui, ó, ele vai passar agora um pouco deslocado, né? Ou seja, depois de 24 horas, o satélite não passou no mesmo lugar. Né? Por quê? Por causa da questão aí da geometria das coisas, né? A Terra gira, né? E o satélite está fazendo também voltas ao redor da Terra. Então, essa mecânica faz com que o satélite passe em lugares diferentes em cada momento. Então, no nosso exemplo do Sibers 4A, o jeito que ele foi projetado, né? Só para a gente ter um exemplo mais próximo da gente, né? A cada 26 dias, o Sibers 4A, né, captura, né, uma imagem nova do mesmo lugar, tá? Então, o que eu quis dizer, né? Naquela primeira volta ele passou aqui, ó, onde está o mouse. Na segunda ele passou aqui. Então ele já não pegou a mesma coisa. Ele vai precisar de 26 dias para toda essa mecânica aí cair lá no mesmo lugar, né? Então a gente costuma chamar esses dias aí de resolução temporal. Né? Resolução temporal, a frequência de observação também são valores, nomes que a gente costuma usar. Tá? Então, para que que a gente está falando isso? Porque a cada 26 dias eu tenho uma observação nova do mesmo lugar, e com isso eu consigo, então, fazer séries temporais. Tá? Então, vamos falar alguns exemplos de séries temporais. Tá? E aqui eu já vou fazer uma questão aqui também importante para classificação de imagens, que é a diferença de resoluções, resolução espacial versus resolução temporal, a temporal que eu acabei de falar, né? Que é quanto tempo demora entre duas observações, né? Vocês estão vendo essa imagem aqui? Aparece um quadradinho vermelho aqui ela pega uma grande porção dessa área, né? Uma grande porção. Saibam que esse quadrado aqui é um pixel do GOES, né? Um satélite aí de observação que é muito utilizado nessa parte das queimadas, aí, inclusive que está, né, em evidência agora na imprensa, né? Todas essas questões aí a partir dos dados do GOES, o pessoal usa bastante esse satélite. Tá? Ele é um pouco diferente, né? Ele não fica girando daquela mesma forma, tá? Só para diferenciar. Mas agora o que vem ao caso é que um pixel do GOES, né? Cada quadradinho ou cada número lá naquele primeiro, segundo slide, né? É um número que representa uma área de 1 km por 1 km. Tá? A parte, vamos dizer assim, a vantagem que ele tem é que ele observa essa mesma região a cada 10 minutos. Tá? Eu acabei de falar que o Sievers levava 26 dias para observar o mesmo lugar. Né? Aqui ele tem uma vantagem, né? Por ele estar sempre na mesma posição, ele pode ficar observando com a frequência muito mais alta. Então ele observa o mesmo lugar a cada 10 minutos. E a gente pode, então, simplesmente pegar esse pixel e ficar contabilizando o valor dele a cada 10 minutos. Então eu posso, por exemplo, ó, desde agosto, dia 1º até 1º de setembro, né, do ano passado, essa observação, salvo engano, de uma região qualquer no Cerrado brasileiro. Tá? Então, todo esse volume de dados aqui corresponde a um único pixel. Tá? Mas qual que é a ideia, né, quando a gente observa aqui e quer gerar um problema de classificação? Né? Eu acho que todo mundo consegue observar que existe uma frequência, né, bem notável aqui nessa série, né? Altos e baixos. Isso basicamente corresponde a dia e noite, tá? Essa distância aqui equivale a um dia, só para a gente ter uma ideia, né? Mas não sei se já tinha notado aqui embaixo, tem de 1º de agosto a 1º de setembro. Então, cada pico aqui, mais ou menos, equivale aí ao meio-dia, tá? E fora dessa questão de frequência, que é bem notável, existem distúrbios. Né? E esses distúrbios, como por exemplo esse, que é o mais evidente, né, é o que geralmente acaba se associando com as questões de fogo, né, queimada.
Então, provavelmente, esse lugar aí teve, lá no dia 1º, 2º ou 3º, né? O terceiro dia de agosto, pode ter uma queimada, tá? Então, isso a gente percebe a partir do distúrbio na curva original. Muito bem. Agora, vamos baixar, né? Não, vamos detalhar essa resolução espacial, né? O que significa detalhar, né? Um pixel no slide anterior equivalia a uma área de 1 km por 1 km. Agora, esses quadradinhos que eu estou desenhando aqui equivalem a uma área de 250 metros por 250 metros, né? Correspondente aí ao MODIS, né? Satélite Terra e Água. Né? Esse sensor ele tem essa resolução espacial, 250 metros. Né? Ou seja, olhando para o GOES é muito mais detalhado. É uma área bem menor. Está dentro de cada pixel. Então, teoricamente, dá para ter mais detalhes, né? Mas aí ele acaba perdendo em outro aspecto, né? Uma observação a cada 8 dias, tá? Então, a gente falou do CBER, né? 26 dias para passar pelo mesmo lugar. Esse MODIS aqui, a cada 8 dias, ele passa pelo mesmo lugar. E tem, então, uma imagem nova sobre aquela região. E o pixel tem esse tamanho, né? Eu anotei essas três áreas aqui, né? Que são círculos, elas realmente são circulares, essas duas aqui, essa aqui já não, né? São áreas aí que a gente acaba trabalhando com aquelas áreas agrícolas de pivô central. Acho que todo mundo já deve ter ouvido falar, né? E se eu colocar esses elementos em ordem, né? A cada 8 dias eu coloco o valor obtido, nesse caso aqui, um índice de vegetação, né? Cada pixel equivale a um índice de vegetação no tempo. Então eu estou olhando entre 2000 e 13 aqui até 2018, 19 lá, né? Vejo que aquele delta que eu mostrei antes era de um dia. Agora esse espaço aqui é um ano, né? As curvas têm o mesmo aspecto, né? Mas é bom a gente saber, né, o tipo de dado que a gente está trabalhando. Ou seja, o espaço que ela observa, nesse caso 250 metros, e também o tempo que essa curva representa. Nesse caso aqui, 8 dias, né, a cada nova observação. E esse espaço aqui, por exemplo, a gente sabe que vale um ano, tá? E aí a gente vê, né? Ó, a curva em azul, ela tem um formato. A curva em verde tem outro formato, né? Quando a gente trabalha com classificação de dados ou classificação de imagens com séries temporais, o que que a gente acaba fazendo? A gente acaba olhando um pixel de cada vez ou ainda uma região de cada vez, né? Eu poderia ter pego todo esse círculo e fazer a composição, né, de todas as séries aqui médias, né? Então eu teria um comportamento daquela região no tempo. Então, como que isso vira um problema de classificação? Seria dessa forma, né? Essa curva, o aspecto dessa curva azul seria um padrão. O aspecto dessa curva verde seria outro, né? Ou ainda, vocês podem estar pensando, o primeiro pedaço da curva verde é uma coisa, né? Altos e baixos a cada ano. O segundo pedaço, né, são altos e baixos bem mais frequentes. Então, poderia ainda ser duas classes na curva verde, né? Já a curva vermelha, ela tem uma coisa mais ou menos homogênea, apesar de ter essa queda aqui, mas sempre são altos e baixos, né, com a frequência aí também equivalente a um ano, tá? Então, os classificadores acabam fazendo isso, né? Recebem os dados das curvas, ou dos atributos, ou dos polígonos, ou dos pixels, né? E ficam associando aqueles modelos, como eu mostrei aquela série, aquela árvore de decisão, tá? Todos os problemas de classificação de imagens acabam indo para esse mesmo jeito de fazer, né? No fundo, e ainda mais lá no baixo nível, né, de processamento, é uma tabela. Né? Quase todos os algoritmos trabalham com uma cara de tabela, né? Um monte de números e um output esperado. Na próxima linha, um outro pixel que tem um monte de números, um output esperado, e assim por diante. Ou um output que a gente vai estimar a partir do modelo, tá? É bem o mesmo jeito aí que é feito em cada um desses métodos, né? Só mais um exemplo de séries temporais, né? Com outro satélite que está na moda, né? Que é o Sentinel. Cada pixel tem 10 metros por 10 metros de resolução.
e a observação dele é uma frequência de 5 dias, ou uma taxa de revisita, né, de 5 dias. Cada 5 dias uma nova imagem. Aí a gente consegue observar aqui, por exemplo, né, um comportamento de uma região específica constante. Aqui temos ruídos, tá? E aqui eu tinha uma observação bem diferente. Ela tinha um valor e, de uma hora para outra, né, teve essa mudança brusca e passou a ter outro valor. Então, um problema de classificação pode ser esse. Como que eu identifico áreas estáveis e áreas instáveis, como um landslide, que é um deslizamento de terra, né, que a gente observou aí? Tá? O algoritmo pode justamente fazer isso. Ele pode observar aquele valor, a mudança dele ou a constância dele, tá? A gente pode pegar isso que eu falei, né, a constância de um valor, né? Para cada pixel eu tenho essa série. Para cada pixel eu posso ter essa constância, né, ou essa inconstância. E eu posso, então, se eu tenho cada pixel tem essa representação, eu posso desenhar uma imagem com esse valor, né? Por exemplo, amplitude, né, que diz respeito a, né, maior menos o menor valor. Qual que é a amplitude dessa curva filtrada? É muito baixa, né? Ó, o maior valor é esse, o menor é esse. Então, 0,8 deve ser 0,82 menos 0,78. Então, é bem baixo. Qual a amplitude dessa curva? O maior valor é 0,90 aqui, e o menor valor é 0,2. Então, a amplitude é uma coisa bem mais alta. Se eu ver a amplitude numa imagem, todos os pixels aqui mostram a amplitude daquela região, né? Então, ó, quanto mais azuis aqui na escala, mais baixa amplitude. Então, todos os valores aqui são constantes. Só esses aqui, ó, que têm amplitudes maiores, que justamente são os valores que a gente associa ao landslide, que é a classe que eu estou falando aqui, deslizamento de terra. Tá? Relembrando aqui, né, o nosso delta aqui de novo, né, esse espaço aqui já corresponde a uma semana, né? Então, tudo varia aí conforme os dados que eu tenho. Mais um exemplo para finalizar essa parte de problemas de classificação, e aí depois a gente vai mostrar alguns exemplos de algoritmos, né, em funcionamento. Uma imagem WorldView 2, ela é tida como alta, né, ou altíssima resolução espacial. E ela tem aí, sem a pancromática, tá, para deixar claro, uma resolução de 2 metros, 2 metros por 2 metros. Cada pixel, né, equivale a 2 metros por 2 metros. A gente fez essa aplicação aqui, né, de observar várias áreas de cerrado, né, tipos de vegetação diferentes, e a gente colocou isso numa rede neural, né, para tentar estimar, então, né, um mapa de classificação de cobertura, classes do cerrado, né, a partir desse input. Tá? Peraí, deixa eu voltar aqui. Como que a gente pega essa imagem, essas imagens e coloca lá no final a partir de uma rede neural, né? Lembra que eu falei de uma tabela, né, que são valores e um output esperado, valores e um output esperado, né? Em algum momento, a comunidade, que agora a gente chama de Deep Learning, né, teve essa sacada bem interessante, que é, quando eu pego só um ponto, né, eu estou vendo aquele valor, né, e eu não estou vendo o entorno dele. E a gente está vendo aqui, ó, nesses exemplos, né? Por exemplo, Open Grassland é um tipo de cobertura da Terra. Tá? Esse Open Grassland, a gente está vendo que é mais ou menos homogêneo. Já esse Shrub Grassland é bem parecido com ele, com exceção de que tem esses pontinhos aqui meio perdidos, né? O Rupestrian é mais ou menos parecido também, né? Só que ele tem aí umas áreas esbranquiçadas. Se eu observar um ponto de cada vez, eu não vejo, né? Eu perco toda o valor da vizinhança, que é muito alto aqui. A vizinhança ajuda bastante a gente a estimar uma certa classe, tá? Então, as redes convolucionais, né, que é o que eu vou apresentar rapidamente, elas têm essa ideia de pegar o entorno. Né? Então aplica convoluções e começa a deduzir as questões sobre, né, as diferenças dos pixels. E isso faz toda a diferença no, numa classificação. Mas no fim também é um pouco do mesmo. Um conjunto de dados de entrada que vai ser, né, atravessado por um monte de, aqui
aqui a gente tem essas representações, né, ó, convoluções, pooling, concatenação, né, relu e tudo mais. Eu vou mostrar uns exemplos dos mais simples possíveis, que é até onde eu tenho domínio. E na saída, no fundo, a gente tem também um output esperado. É shrub, é open, é floresta, é vereda e assim por diante. Para poder conseguir, então, nossa classificação. Bom, então, dito tudo isso, a gente vai mostrar alguns exemplos de problemas de classificação de imagens, tá? Então, o primeiro é o deep learning. Aí, o exemplo que eu tenho é um exemplo muito simples, né? Talvez você já tenha visto esse exemplo. Eu até estava tentando reprocessar agora, porque, né, vocês estão vendo aqui, ó, todos os links que eu ponho nesse Prezi, né? E essa é uma ferramenta muito legal, até o ano passado. Tá? Esse ano eles inventaram lá uma atualização e todas as animações que eu tinha lá, tudo parou de funcionar. Aí me puxaram o tapete aqui com tudo. Eu refiz as animações, algumas, mas aí uma não ficou tão boa quanto eu esperava. Então a gente não vai mostrar a animação do Deep Learning, mas a animação do KNN eu consegui e a do Random Forest eu fiz. Eu não tenho ela aqui, mas eu vou mostrar para vocês. Muito bem. Beleza. Então vamos para o primeiro, que é Deep Learning. Eu não me lembro a duração que eu tenho que falar aqui, mas eu tenho conversa aqui para mais de metro, tá? O Matheus aí que está falando. Não sei qual que é o horário limite que vocês têm. Se puder me atualizar aí, por favor. Thales, você tem até as 3h30. Tá. Ou se você quiser parar às 3h também, a gente para às 3h e tem a sessão de pergunta e resposta, até umas 3h30, uma conversa. Ah, tá Está bom. com você. O que você. Beleza. CNN. Aqui, ó. Tá? Eu vou só passar rapidamente aqui, né? Mas vamos ver aqui, ó. Eu espero que esteja aparecendo agora essa CNN, né? How CNN Algorithm Works. Tá? Que é o primeiro caso, né, de Deep Learning. Como a gente anunciou ele como principal, eu vou falar dele primeiro. Tá? Mas algumas coisas vocês já podem ter visto, mas é sempre bom a gente relembrar. Então, né, CNN, né, é um algoritmo aí dessa classe de Deep Learning, né, que está, na moda, né, como eu estava brincando antes, significa Convolutional Neural Networks. Esse CNN, Neural Networks, aí já não é de hoje, né? Essa comunidade de redes neurais é antiga já na computação, vamos dizer assim, no reconhecimento de padrões. Né, para quem acompanhou, né, em algum momento aqueles resultados chegaram a um patamar ali, resultados bons, mas que ele não conseguia avançar, né, até o momento em que as redes profundas, né, que por isso o nome é Deep Learning, que começou a colocar mais camadas aí, né, por isso o nome, e também essas ideias de filtros convolucionais e outros tipos de filtros que surgiram mais recentemente, isso começou a dar um novo vigor aí para esse tipo de trabalho de redes neurais, tá? E aí, a comunidade está muito voltada para isso agora, né? Só uma curiosidade, né? Eu participo daquele comitê de revisores do evento chamado CIBGRAP, né? O Simpósio Brasileiro de Processamento de Imagens, né? Já tem há muitos anos. E eu recebi essa semana, né? Por isso que eu vou comentar como curiosidade. Essa semana a lista de todos os papers foram mandados para lá, para ser revisados, né? Não foram aceitos ainda. São cento e poucos, 120 papers. É uma concorrência bem alta essa conferência. E lá, eu acho que 90% dos trabalhos falam sobre deep learning, de alguma maneira. Sempre aparece convolutional, ou deep, ou neural, ou isso ou aquilo. Quase todos dizem respeito a esse tipo de técnica, né? Ou seja, deep learning roubou a cena, tá? Então, não quero dizer com isso que o trabalho de vocês, se vocês não estão pretendendo usar, vocês têm que desistir dele. Eu acho até que não, né? Tem que manter a firmeza com algoritmos de outro tipo também, mas saibam que deep learning realmente está na crista da onda, tá? A ideia da CNN aqui é a ideia básica de neural networks, que a gente
talvez vocês já devem ter ouvido falar, né, mas eu vou ter um slide sobre ela, mais as convoluções, né, que são, nesse caso aqui para imagens, né, é uma operação muito utilizada. Deixa eu mostrar aqui. Neural networks são compostas de neurônios artificiais, né, que simulam, tá, de uma maneira bem distante, mas ainda assim efetiva, os neurônios biológicos. Mas é, claro, limitado, né? Olha só um exemplinho aqui de um neurônio artificial. Né? No fundo é... Quando a gente... Agora vamos tentar colocar aqueles números lá do primeiro slide. Né? Lembra que eu peguei esse pixel, vale 30 na banda vermelha, vale 40 na azul, vale tanto na verde. Tá? Quando a gente trabalha com, aqui, por exemplo, um neurônio artificial, a gente poderia dizer que o X1 é o pixel na banda R, o X2 é o pixel na banda B, e o XN aqui, né, poderia ter vários, seria o outro o pixel. Tá? Esse seria um exemplo, né, de como que a rede neural funciona. Então, dados de entrada, né, um B aqui seria um bias, né, uma coisa para dar uma desbalanceada aqui. E tem ômegas, né, pesos. Né? Então, é um valor que multiplica um peso e entra aqui nessa bolinha. Esse outro valor multiplica por um peso também na bolinha. E assim por diante. O que, que faz essa bolinha, né, aqui? É a função de ativação. Tá? Ela vai fazer um cálculo integrando todo mundo aqui. Né? Uma maneira bem conhecida que a gente usa. Né? Ó, conjunto de dados de entrada é o X1, X2, XN. Conjunto de pesos, né, ômega 1 até ômega N. E o output aqui, que é essa setinha, de um, tá? Um, falando de um neurônio, né? Quando a gente fala deep learning, quantidade de neurônios é muito maior do que isso, tá? Então, são vários agentes fazendo essa mesma coisa aqui, né? O que, que seria esse output aqui? É aplicar uma função sobre o somatório desses elementos aqui, ó. X1 vezes ômega 1, mais X2 vezes ômega 2, né? Vocês estão vendo? XI vezes ômega I, o I variando de 1 a N, mais o B, né? O B está aqui fora só, como eu falei, né? Para balancear as coisas, ou desbalancear, tá? E vão dar um output aqui. Então, esse output, o que, que a gente começou a perceber, né? Eu pego essa entrada e esse output eu posso simplesmente conectar num outro neurônio com vários outros neurônios conectados nele. Então, eu começo a propagar, em vez de ser um neurônio, uma rede de neurônios, uma rede neural. E aí, assim, as coisas começam a fazer mais sentido, né, do ponto de vista da classificação. Tá? O que, que é a convolução? A gente falou que CNN, né, esse exemplo particular aqui, é convolução mais redes neurais. Né? O que, que é uma convolução? Tá? É uma operação que a gente faz nas imagens. Né? Então, ó, olha só. Vamos imaginar essa imagem bem simples. E eu peguei esse pequeno pedacinho aqui dela, esse quadradinho, que é uma janela, né? A gente chama de filtro, máscara, kernel. E pega os valores, ó, 224 e tal. Peguei os valores dela mesmo, tá? Então, eu tenho 9 valores aqui. Imagina que eu tivesse 9 pesos aqui, né? Então, uma convolução, o resultado desse X aqui seria o quê? Seria multiplicar os pesos pelos valores e somados. Ó, esse pixel vezes aquele ômega, mais esse pixel vezes aquele ômega, tum, até o final. Né? Isso é exatamente o que eu acabei de mostrar aqui, né? Ó, esse... Tá meio maluco meu mouse aqui, como eu falei. Né? O pixel... Agora parou. É, o... Meu mouse... Não sei o que está acontecendo. Não vou usar ele. O pixel vezes um peso, um valor vezes um peso mais o outro vezes um peso. Né? É a mesma coisa do que aquela questão ali, aquela parte interna, né? Uma convolução. Tá? Então, eu tenho esse resultado aqui. Só qual é a diferença aqui? Né? Ali eu não tinha a questão do espaço. Aqui eu já tenho espaço, porque eu estou pegando pixels vizinhos, pegando de propósito. Né? E isso vai fazer a diferença depois, na hora de associar uma classe que ela tem um comportamento no espaço. Né? Então, né, as CNNs, né, como a gente já falou, né, são uma das
modelos mais representativos. Eu não sei se isso aqui ainda está valendo, né? Cada dia aparece uma nova, um novo modelo de redes neurais, então pode ser que isso não valha mais. Eu tenho uma imagem de entrada e uma imagem de saída. Deixa eu tirar o mouse daqui para ver se eu consigo arrumar esse negócio. Nossa, não. Está vendo? Voltando aqui. Né? Eu vou aplicar uma sucessão de camadas de operações. Uma delas é a própria convolução, né, que eu já falei. Outra é a pooling, que eu vou mostrar as camadas conectadas. E um algoritmo aí de classificação, né, a gente pode chamar esse softmax. Hoje em dia, né, isso aqui tem um ou dois anos que eu preparei, mas a cada semana invento uma coisa nova. Então, isso aqui é só para a gente entender a estrutura de camadas, tá? Deixa eu mostrar um exemplo simples, né? Dado um número, né, eu peguei dois números coloridos aí, um e dois, né, aplicado numa CNN, ele poderia ter um resultado, né? E a gente teria que treinar o algoritmo, a mesma coisa que eu falei antes, né? Treinamento, gera o modelo, gera a classificação. Tá? Isso aqui não é sensoriamento remoto, essa imagem, mas bem que poderia ser uma árvore aqui embaixo e uma casa no número 2. Tá? Seria a mesma coisa. Né? Aqui, ó, aqui eu tinha uma animação preparada aqui com todo carinho e o Prezinho puxou o tapete. Tá? Depois eu mostro para vocês ela. Posso mandar um link, eu tenho vídeo sobre isso. Né? Mas qual que é a ideia aqui, então? Né? Nossa, não posso nem mexer o mouse, está tudo limitado aqui. Eu tenho três canais aqui. Né? Então, o número 2, vejo que ele se decompôs em três pedaços. Né? Então, eu vou ter três entradas aí que vou aplicar convolução. Sobre essa convolução, lembra que eu mostrei uma convolução? É exatamente a mesma ideia daquele somatório que entra numa função de ativação. Então, entra a imagem, decompõe ela nos canais, aplica aquela função, né, a gente chama ela de ReLU, eu não vou entrar em detalhes agora, dado o tempo, né? Deixa eu ver aqui, já está até acabando o tempo regulamentar e eu nem cheguei no segundo exemplo. Mas vamos lá. É, aplica essa função e observa o output. Tá? Então, esse quadradinho vermelho, né, a ideia da animação era ele ir até o final. E aí ele vai resolver gerando um output ali à direita. Tá? Isso que é a convolução. Essa convolução, em geral, né, a gente pode pegar esse output, que são as duas imagens pretas à direita, e colocar numa nova convolução. Né? Aí aqui, as arquiteturas, né? Quando vocês começarem a ler papers sobre deep learning, que eles falam de arquiteturas e tudo mais, né? No fundo são isso, né? São essas camadas de operações que vão sendo compostas uma depois da outra, tá? E essa, a maneira que essas camadas fazem o processamento e o output que é produzido, isso vai depender justamente desses parâmetros aí que a gente precisa sintonizar. Tá? Então, ó, vejam que a primeira imagem, né, a de cima, ela foi gerada por uma função, a segunda imagem por outra, por uma segunda função. Ou seja, agora cada elemento que eu estou processando aqui, né, é um conjunto de parâmetros que eu preciso me preocupar. Tá? Por isso que, no fim das contas, né, uma rede neural também ela dá um certo trabalho para eu sintonizar ela. Né? Ó, uma segunda convolução, né, ele pegou essas duas imagens aqui, meio esquisitas, né, são o resultado daquelas duas que eu mostrei antes. Pela animação ele não mostrou. Tá? E aí o que a gente pode fazer? Uma nova convolução, como eu falei aqui. Então eu vou fazer a mesma coisa. Só que se eu colocar três filtros dessa vez, olha lá, eu vou ter três outputs. Né? Uma terceira, ou uma segunda camada, uma terceira operação aqui, né, poderia ser essa que a gente chama de pooling. Né, o que seria o pooling? É pegar um conjunto de valores, né, representados por essa janela, por essa janelinha em vermelho, né, se eu consigo clicar aqui, está teimoso a mão, tá. Por essa janela em vermelho, né, e faço um filtro nela. Nesse caso, de quatro valores, eu pego o maior. Né, ó, essa pequena janelinha que apareceu aqui representa o que faz o pooling, que a gente, nesse caso, chama de max pooling. Né? Eu vou pegar de cada quatro, nesse caso, tá? Como eu falei, tudo é parametrizável. Aqui eu escolhi um filtro 4x4 para
funcionar aqui na apresentação, né? De cada 4 pixels, eu pego o maior dele e gero 1. Então, acaba gerando o output lá, né? Gerando essas 3 imagens que estão aí no centro, tá? Então, vejo que esses números, né? Para não ficar repetitivo, mas eu vou dizer mais uma vez. Todos esses números, a quantidade de valores que saem de uma camada e vai para outra, a gente é que define. Então, por isso que tinha 2, depois viraram 3, depois viraram 4, tá? E para a gente chegar lá na ponta, para poder dar uma, né, uma classe para esse valor que entrou, né, nesse exemplo, entrou o número 1 ou o número 2, uma figura, né, eu tenho que fazer, né, eu posso fazer, na verdade, uma camada como essa, né, totalmente conectada. Né, que a gente está em computação, não está acostumado com isso, né, pegar um vetor ou uma matriz, né, que tem 2 ou 3 dimensões, nesse caso aqui são 3 matrizes, de 2 dimensões cada uma, né? E eu faço, né, o flatten dela, né? Que é simplesmente pegar ela, que é, sei lá, 3 por 3, eu crio uma de 1 por 9, né? Então eu pego os 3 primeiros, concateno com o segundo e vou colocando isso até dar essa tripa, né? Que são aqueles valores ali, tá? E todos esses valores, aí sim, eles têm toda aquela cara do primeiro slide que eu falei, né? Olha aquela função ali, ó, z igual a f, no somatório de x vezes ômega mais b. Né? Isso é justamente a rede neural tradicional. A gente pode fazer isso também. Colocar ele numa coisa totalmente conectada para gerar esses outputs em z. Aí. E esses outputs em z vão alimentar lá no final, então, um algoritmo. Por exemplo, esse softmax. Tem essa fórmula aí. Né? Todos esses números. Eu não vou entrar em detalhes aqui, mas são números que eu calculei lá do início, fui projetando até aqui, e eles chegaram, né? Lembrando que eu tinha 2 entradas ali, mas eu tinha os outputs possíveis eram de 0 a 9, né? Se o número é 0, se o número é 1, se o número é 2, ou até 9. Tá? Então, nesse caso, entrou o número 2, se a rede funcionar bem, né, o output do número 2 vai estar lá, ó. Se vocês repararem aí, né, o x é o meu input, né, são aqueles 4 números, e o output deu que o maior output possível foi o 2. Ah, então, a minha rede poderia dizer, depois de fazer toda essa propagação de dados, eu consegui obter o número 2 com o maior resultado. Então, eu posso dizer que a classificação deu 2. Tá? Então, teoricamente, acertou. Né? Se não acontecesse isso, se desse tipo um empate, né? o 1 e o 3 também tivessem muito altos, eu ia dizer, olha, temos uma confusão aqui. Né? Isso é o mais comum. Tá? Esse resultado que eu botei aqui, né? Eu peguei um que deu certo e coloquei para ficar bonito, né? Para vocês perceberem que funciona. Claro que funciona, mas eventualmente não funciona. Tá? Então, a gente precisa sintonizar o algoritmo. Então, é assim que ele funciona. Tá? Eu queria só sempre lembrar, né, as referências. São 2 artigos do próprio CivGraph que eu falei para vocês, né, que falam, que explicam bem, assim, de maneira fácil, né, esses métodos de deep learning para visão computacional e tudo mais. Tá? Depois eu passo para vocês. Bom, deixa eu voltar aqui para a minha próxima apresentação, que é como funciona o algoritmo KNN. Deixa eu ver aqui horas que nós temos aqui. 3 horas. Para a gente ter uns... Até as 3h30, né? Para a gente ter uns 20 minutos de perguntas, eu vou aproveitar mais 10 minutos, tá? Vou pedir a paciência de vocês aí, mas eu acho que vai ser compensador. Porque tem algumas animações e tem explicações interessantes. Tem alguém esperando aqui na sala? Não sei, acho que está meio travado aqui. Como eu disse, está tudo travado, mas vamos lá. Vou dar o meu jeito aqui. Deixa eu atualizar. Vocês estão enxergando a apresentação aí, gente? Sim, sim. Alguém? Beleza, obrigado. Então, eu vou apresentar rapidamente, né, mais um método, tá, de classificação, tá? Esse aqui, ele é bem rápido. KNN, né? Esse nome KNN é do inglês, né? K é uma constante e o NN de Nearest, não é Neural Networks, tá? Agora eu
falei, me lembrei do CNN. Aqui é nearest neighbors, tá? Vizinhos, near é mais próximos. O near é de mais próximos e o N de neighbors é de vizinhos, tá? Então vamos para lá. Né? Olha só, imagina que eu tenho vetores, né, de treinamento, tá? E aqui podem ser justamente os pixels da imagem, tá? Só para a gente tentar entender aquela projeção aqui, né? Vou retomar de novo aquele primeiro slide, né? Eu peguei o RGB. Então, eu teria três valores para cada pixel, né? O valor dele no R, no G e no B, exatamente. Nesse caso, eu tenho como se eu tivesse duas observações, né? No R e no G, por exemplo. Então, todos esses valores aqui da letra A e da letra O seriam como se fosse, né? Vamos pegar o... Não funciona, não estou acreditando. Não consigo clicar, não sei o que está acontecendo. Vocês vão ter que ouvir e acreditar no pixel que eu estou falando. Tá? A letra A mais embaixo, vamos supor, que seria um valor de um pixel que tem no eixo X um valor bem baixo e no eixo Y também. Né? O A mais de cima, o que significa? Significa um pixel, né, que tem um valor no eixo X que ainda assim é baixo e no eixo Y é mais alto. Né? Já os pontinhos lá representados pela letra O, né, são valores que têm tanto no eixo X quanto Y valores altos. Tá? Então, os pixels vistos num espaço de atributos poderiam ter esse jeito aí. Claro que aí tem 10, 9, 10 pixels. Né? Uma imagem tem 5 mil por 5 mil pixels, é muito mais. Mas vamos supor que eu tivesse essa distribuição aí. Né? Eu tenho alguns pixels aí e eles estão espalhados no meu espaço de atributos. Tá? Como que eu faço para identificar a classe desse elemento que apareceu agora, o elemento C? Tá? Vamos imaginar que os elementos O são da classe O e os elementos A são da classe A. O K, vizinhos mais próximos, né, essa letra K, né, é justamente a única coisa que o analista tem que fazer. Ele tem que definir o K. Tá? Então, é quantos vizinhos mais próximos eu vou considerar para classificar a letra C. Basicamente é isso. K igual a 3, um A tinha os dois O's aqui, A sumiram, né, infelizmente. Mas o caso seria esse. Tá? Porque quando eu botei aqui, eles apareceram, eles já deviam estar antes. Quantos elementos que eu vou classificar, né, ou quantos elementos eu vou observar para decidir a classe do C? Se eu escolher K igual a 3, seria isso. Né? Eu vou pegar os três mais próximos, três vizinhos mais próximos. Então, O e A, né, são os três vizinhos mais próximos. E, por incrível que pareça, né, pela maioria aqui, o algoritmo só faz isso. Tá? Se eu tenho dois do O e um do A, eu ganhou o O. Então, eu vou chamar aquele elemento de classe O. Tá? Ele faz isso. Agora, imaginem isso para um conjunto enorme de imagens. Tá? Que é justamente o exemplo que eu vou dar para vocês agora. Eu vou passar mais rápido para funcionar aqui, né? Como funciona, isso aqui eu já falei, que é o KNN na prática, que eu acho que isso é mais legal do que essa explicação. Mas é sempre bom explicar primeiro, né? Deixa eu atualizar aqui, eu não sei porque que não está carregando. Aí, KNN para classificação de imagens. Beleza. Vamos ver se vai, né? Ó, vamos pegar essa imagem. É muito mais legal do que aquele A e O, né? Então, nessa imagem aqui, eu tenho, né? Eu peguei três canais também, né? Para facilitar. Mas eu tenho K igual a 3. Da mesma forma, tá? Eu vou escolher para cada vizinho. Só que agora a gente tem que fazer um raciocínio importante aqui, que a gente pode cair na tentação de imaginar que os vizinhos desse pixel roxo aqui, ó, são os vizinhos espaciais, tá? E não são, tá? Não são os espaciais. São os vizinhos no espaço de atributos. Isso é que faz toda a diferença, tá? Então, a gente vai ver o espaço de atributos dessa imagem sendo construído e, a partir daí, a classificação. Né? Foi por isso que eu escolhi, ó, esses três pontos em lugares diferentes e disse que eles são do padrão roxo. Da mesma forma, né, esses três pontos verdes
e diz que são do padrão verde, né? Estão numa área mais urbana aqui, se não me engano. Não sei o que é isso. E nessa outra pedaço da imagem, uma coisa mais de relevo, vegetação, o padrão laranja. Escolhi três pontos, só três pontos para cada um, e eu vou classificar essa imagem por essa ideia do KNN, tá? Então, como que vai funcionar? Vamos ver se vai carregar, né? Ó, tá carregando. Aqui à esquerda, ó, tá passando, tá ficando mais clarinho, né? A imagem. O que que significa isso? Que o algoritmo ele está pegando os pixels dessa imagem e está colocando eles no espaço de atributos, que não é o espaço geográfico, tá? Então, ó, um pixel que tinha um RGB baixo tá lá em, tá lá perto do zero, né? Ó, blue, green, red, né? Não vamos esquecer. Tá? E pixels que são muito claros estão mais nessa região aqui, porque tem o RGB altos. Uns pixels que são mais verdes, onde eles vão estar? Mais concentrados aqui embaixo. Agora, ó, eu projetei as minhas nove amostras. Olha só que legal. As minhas nove amostras aqui no meu espaço de atributos. E veja o que que está acontecendo. Eu estou calculando os vizinhos mais próximos a partir dessas nove amostras. Né? E olha o resultado que está dando lá na imagem. Né? Os pixels que estavam todos bolinhas azuis, né? Eles passam a ter a cor dos vizinhos mais próximos no espaço de atributos, e isso se reflete lá fora, né? Lá na imagem. Né? Como que eu estou controlando isso? Com a distância máxima. Né? Eu estou usando K igual a 3, então sempre três vizinhos, mas eu preciso ter uma distância máxima aqui para ter graça, né? Para o meu... Senão eu não vou ter uma animação. Então, agora eu estou chegando no final da animação. Ó. Todos os meus pontos no espaço de atributos, eles vão se colocando nos vizinhos mais próximos. E lá, isso se representa visualmente. Ó, está ficando classificada toda a imagem, com as minhas amostras, né? A classe verde, classe laranja e a classe meio roxo aqui. Existem mais classes nessa imagem, né? Eu acho que vocês podem estar se perguntando isso, né? E por que que ele não classificou, né? Ou o que que aconteceu com elas? Bom... Eu falei vizinhos mais próximos e uma distância aqui até, né, 100 unidades aqui, né? Então, quem respeitou essa distância máxima de 100 acabou sendo classificado como um dos três padrões, tá? Aqui vocês estão vendo que tem um amarelinho aqui, né? O que significa isso, né? É que eu parei de classificar de propósito, né? Esse amarelinho é que ele é tão distante de qualquer uma das três classes das nove amostras que ele acabou não sendo classificado. São essas bolinhas aqui, ó. Vocês estão vendo? Não deve dar para ver, está bem bagunçado aqui, mas eu consigo enxergar aqui no espaço da direita, né, alguns pontos em azul, né? Claro, ó, eles estão muito longe dos verdes, estão muito longe dos laranjas e muito longe dos roxos. Por isso, eles não foram classificados nesse ponto, tá? Eu poderia deixar aberto. Em geral, um algoritmo, um programa de classificação, um software, ele faz isso. Tá? Ele vai classificando, não quer nem saber, né? Se o ponto não tem classe e ele é super longe das três, ele ainda assim vai dizer, olha, o mais perto que eu tenho é esse, eu vou dar a classe dele conforme esse que é o mais perto. Tá? Então, esse é geralmente é um parâmetro que a gente trabalha. Muito bem. É, eu teria mais uma apresentação sobre o Random Forest, e eu acho que vale a pena, mas eu vou perguntar aí se vocês querem fazer perguntas sobre o que eu já fiz até agora. Queria abrir aí, senão eu continuaria mais um pouquinho, só para apresentar o último algoritmo. Alguém até o momento tem pergunta? Que aí, se tiver, a gente já vê isso de uma vez, senão ele continua. Eu tenho. Sim, Boa pode falar. tarde. É, Matheus aqui, professor. É, eu tenho uma pergunta sobre a animação que o senhor está mostrando. Isso daí já é a parte depois do processamento, né? Já é a parte de teste, que ele já teve, no caso, entrada essas classes, ou foi feito mais de um modo não supervisionado, onde ele encontrou essas classes sozinhos? É, isso é o que eu falei lá no começo. Todos os exemplos que eu estou dando aqui são exemplos de classificação supervisionada. O que significa ser supervisionado? É que a gente escolheu aqueles pontinhos ali antes, tá? Aqueles pontinhos que a gente chama de amostras de treinamento. Eu que passei isso para o algoritmo, né? Senão o algoritmo não vai conseguir identificar dessa forma.
tá? Eu que disse, ó, aqui é um exemplo da classe roxa, aqui é aqui e aqui. Isso chama ser supervisionado. Ok, obrigado. O Otaviano perguntou agora ali no chat como que lida com as nuvens nas imagens na hora do processamento de imagens. Esse é um problema que não acaba nunca, tá? Eu não sei quem perguntou aí, mas é uma boa pergunta. Quando tem nuvem, né, eventualmente, a nuvem, para uma imagem, vamos pensar assim, para uma imagem, a nuvem é um pixel como qualquer outro. Então, ele está ali, né? Ele está na frente do que a gente queria ver, né? Então, o que a gente queria ver, a gente não vai conseguir ver na imagem que tem nuvem, ponto, tá? Não tem muito jeito, se a gente está trabalhando só com uma imagem, a gente vai ter que tratar a nuvem como um padrão, tá? No fundo, acaba sendo isso, né? Muita gente trabalha com isso. Eu vou identificar as nuvens, e aí, às vezes, até a gente pega todos os pixels de nuvem e tira eles do processamento, né? Seria como se eu pegasse nesse espaço da direita aí que eu estou mostrando na animação, né? Pensando aqui, né? Nuvens são pontos brancos em geral na imagem, então no RGB seria todo mundo que está lá perto do 255 para o R, para o G, para o B, né? Eu acho que isso já é conhecimento geral. A gente pega esses três canais aí, todos os pontos que tiverem naquela nuvem lá, na nuvem de pontos, né? Lá perto do 255, eu vou dizer que são nuvens, e aí eu vou descartar esses elementos. Para eu poder identificar um padrão que estaria embaixo das nuvens, eu preciso ter outra imagem, não tem jeito. Preciso ter outra imagem. Ok, e tem mais uma pergunta aqui. O Rubens perguntou, ele falou que a técnica do KNN parece ignorar a posição espacial. Se vocês já pensaram em alguma forma de adicionar a posição espacial no processo de classificação? É uma excelente pergunta, tá? Eu falei de propósito que ele despreza, né, a área espacial, porque realmente a gente tem essas duas opções. A gente pode não aproveitar a área espacial e pode aproveitar. Se a gente aproveitar a área espacial, quais são os problemas que a gente vai ter? Tá? Imagina que nessa imagem que está aparecendo... Deixa eu aumentar aqui, né? Já que a gente vai comentar sobre ela. Nossa, bagunçou. Pode ser aqui mesmo. Estão vendo a imagem aí, né? Essa imagem aqui, né? Se eu considerar a posição do pixel, a posição XY dele, além da RGB, né? A gente está até esquecendo de um monte de coisa de sensoramento remoto. Estamos falando só de RGB, tá? Se eu considerar a posição dele, o que que vai acontecer aqui? Esse elemento, vocês estão vendo meu mouse? Só para confirmar que vocês estão enxergando, é importante. Sim. Beleza. Estão vendo que esse elemento aqui, mais alaranjado, ele talvez seja da mesma classe que esse elemento aqui? Se eu disser que a posição é fundamental, esse elemento aqui, ele vai dizer, olha, espectralmente eu sou igual àquele cara lá, mas eu estou muito longe, então ele não vai ser classificado, tá? Então a gente tem que ter um balanço aí, um balanço entre espaço e atributos, tá? É importante a gente considerar o espaço em alguns casos, né? Eventualmente eu estou classificando uma área agrícola ou assim um núcleo urbano, uma área urbana e todo o resto é, vamos dizer que é um outro padrão de vegetação, tá? Se eu usar o KNN com a ideia espacial, eu acho que vale a pena, né? Eu ficar classificando elementos da área urbana porque eles estão todos ao redor de um núcleo, né? Mas se eu tiver uma casinha construída lá no meio da floresta, ela não vai ser classificada. Então, eu só quero, assim, essa pergunta, ela não tem uma resposta única, né? A resposta é: use com sabedoria essa ideia do espaço, tá? Com certeza dá para criar um algoritmo em que eu vou colocar lá, né? Pensa como eu tentei fazer isso muito simples quando eu disse. A gente tem uma tabela, tem vários valores e uma saída esperada. Vários valores, uma saída esperada. No exemplo que eu dei, eu tenho RGB, uma saída esperada. RGB, uma saída esperada. No exemplo da pergunta que acabou de ser feita, eu teria RGB XY, uma saída esperada. RGB XY,
uma saída esperada. Então, eu teria um espaço de atributos 5D. Né? Visualizar isso naquela animação já não ia dar muito certo. Tá? Mas existem métodos que... Existe trabalho nessa linha. Tá? Para quem já trabalhou com mapas auto-organizáveis, né? Tem o som... o som não faz isso, mas aí alguém bolou, né? O geosom, né? Que é justamente isso, geo. O geo é colocar o XY lá no, nos atributos. Né? Alguém pode fazer uns testes aí com geo, KNN, e aí ele vai ter isso. Mas lembrando, eu posso bagunçar a classificação quando o meu espaço não correspondeu ao que eu estou falando. Acho que é isso. Mais alguma pergunta, gente? Professor, gostaria de fazer uma pergunta em relação da incidência de nuvem, essas coisas. A integração do radar, qual seria, se seria viável você fazer essa integração do radar? Até porque às vezes você tem um período ali que você não consegue ter imagens, né, que não tem nuvem. Aí a utilização do radar seria de maneira, uma boa prática para tentar classificar aquela área, naquele espaço de tempo. Sim, bem legal a pergunta, porque, assim, né, em relação aos métodos, eu nem vou falar sobre o problema de classificação de imagens. Isso é um argumento que quem trabalha com radar acaba sempre falando. Né? Se vocês lerem 20 papers sobre radar, vocês vão ler que na introdução vai aparecer isso. Né? A indisponibilidade de dados em épocas chuvosas para imagens óticas torna a análise dessa área é impossível, só o radar salva, né? O único jeito que a gente vai conseguir é o radar. E realmente, o radar ele tem uma outra maneira de observação da Terra que consegue, então, desprezar, vamos dizer assim, a interferência da nuvem. Porém, a gente não pode, a gente não vai conseguir um RGB a partir do radar, tá? Então, a gente teria que fazer assim, ó. Vamos pensar numa estrutura de classificação com radar e óptico, né? Então, eu pego a imagem que tem lá 30% de nuvens. As áreas de nuvens eu não classifico, eu deixo elas reservadas ali. Eu identifico essas áreas, né, e guardo. O resto eu vou lá e classifico elas por um método como Deep Learning ou esse modelo aí de KNN ou qualquer outro. Eu classifico isso. As nuvens, aí eu vou fazer uma outra maneira, que é, vou pegar aquela nuvem e dizer, aonde tem nuvem, agora eu vou olhar os pixels de radar. Por exemplo, né? Aí eu vou pegar aqueles pixels da imagem boa, né, de radar, que tem alguma coisa ali, e vou fazer uma classificação. Mas daí não dá para ser essa, não dá para ser KNN. Né? Radar tem todo um outro esquema, que eu nem me atrevo a dizer qual é, porque eu não sei, né? Mas são outros parâmetros, outras distribuições que são usadas e são outros algoritmos que são usados para classificar. Tá? Mas realmente dá. Né? Dá para integrar uma coisa com a outra assim. É uma sugestão que eu vejo. Né? Uma classificação por partes. Onde tem óptico, eu uso óptico. Onde tem radar, onde só tem radar, eu uso radar. Tá? Dos trabalhos que eu já li, tá? Eu só, dizendo isso, eu não quero dizer que eu já li muitos trabalhos, eu quero dizer que só o que eu vi, quando se tem uma comparação, né? Vamos dizer que eu tenha 10 imagens limpas de nuvens. Tá? Eu classifiquei as 10 imagens com a imagem óptica, que seria como essa, e eu classifiquei 10 imagens do mesmo lugar com radar. Em geral, os resultados melhores são com óptico. Tá? A qualidade da classificação fica mais alta com óptico. Com radar fica um pouco mais baixo. Então, por que eu estou falando isso? Porque se eu tenho óptico, eu preferiria usar o óptico. E onde eu não tenho óptico, eu vou usar o que tem, que é o radar. Tá? Mas isso talvez esteja a ponto de mudar aí, né? Porque, né, o Sentinel, né, que tem as imagens que eu falei lá, séries temporais do Sentinel, o Sentinel também tem um conjunto de satélites que geram imagens de radar, né? Então, está gerando um volume muito grande aí. Então, isso
pode virar uma tendência das pesquisas. Então, de repente, vão começar a aparecer métodos tão bons quanto o diótico, só que para radar. E aí eu superei o problema das nuvens. Tá? Então, essa é a minha visão, não é uma resposta que serve para todos os casos, não. Entendi. Obrigado, professor. Valeu. Ok, tivemos mais uma pergunta aqui. Se os comprimentos de onda fora do espectro obtido também podem ser utilizados para observação? Do espectro óptico, óptico na real. Ah, com certeza podem. Tá? Até, eu não sei se eu fui claro, mas eu queria dizer isso. Tá? Queria dizer que o sensoriamento remoto vai muito além do RGB. Tá? Muito além. Eu sempre faço exemplos, em geral ponho RGB, porque é fácil da gente identificar as cores, né? Então, tipo, eu não, a vegetação aí está verde, né? Esse é meio que o padrão. Quando a vegetação está verde, um verde mais ou menos assim e tal, é porque é o true color. Mas a gente, tendo a opção de usar o infravermelho, né? Se a pessoa tem a opção e não usa o infravermelho, ela está fazendo uma burrada extrema. Tá? Então, só para deixar claro, é fundamental usar além do RGB, infravermelho no mínimo. Tá? Tanto que todos os trabalhos que a gente vê aí de vegetação, se vocês tiverem interesse, começar a olhar sobre isso, né? Floresta, desmatamento, agricultura, pasto, né? Reconhecimento de padrões nessas imagens, todas elas, todos esses trabalhos, acabam usando o que a gente chama de índices de vegetação. Tá? Índice de vegetação é nada mais do que um cálculo que é feito usando o infravermelho, né? E alguma banda visível. Sempre está o infravermelho, está lá. Vocês vão lembrar de mim quando começar a ver lá índice de vegetação, o NDVI, EVI, ou esses outros que são mais modernos aí. Se não tiver o infravermelho, a pessoa está desperdiçando uma grande parcela aí do sensoriamento remoto. Tá, então, o exemplo que eu coloquei aqui, ele é RGB para fim didático, mas tem que ter, no mínimo, infravermelho. No mínimo. Ok, mais alguma pergunta? Eu acho que não. Eu tinha uma pergunta rapidinho. Sobre o. Igual você mostrou lá aquela rede neural, que era uma rede neural até que bem extensa, como que funciona para o custo computacional para rodar esse tipo de simulação, etc.? Se demora muito Simulação. e etc. Simulação não, esse tratamento de dados, na Ah, uma verdade. classificação com É, sim. Deep Learning é. Eu até não. Eu nunca fiz uma classificação assim, né, efetiva. Esse exemplo que eu fiz, ele é totalmente. Eu que implementei lá no MATLAB, né, no Octave, até, que eu não uso MATLAB, eu tenho Octave. Então, eu implementei uma coisinha de cada vez, de uma maneira bem simples. E ele já demora, tá? É só para dizer que hoje em dia essas máquinas de GPU que estão na moda, né, que tem processamento gráfico e clusters de GPU, são máquinas que estão sendo usadas para deep learning. O que que eu quero dizer com isso? Que eu não sei muito bem responder, né, o tempo, só sei que para trabalhar com deep learning precisa de uma máquina muito poderosa, porque demora essa parte do treinamento, né? O que que é o treinamento no caso do deep learning? Lembra que eu fui mostrando os exemplos? Aí eu disse assim: ó, se eu quero ter duas saídas, eu tenho que ter dois parâmetros aqui. Se eu quero ter cinco, eu tenho que ter cinco. Só que não é cinco, não é 10, é 200 parâmetros, é 1.000 parâmetros que eu tenho que estimar. Então, para treinar um conjunto de dados, que além de ser complexo, o modelo é super complexo, o conjunto de amostras, né? Se mostrasse para alguém de deep learning essa imagem aqui, que tem nove pontinhos, a pessoa ia rir da minha cara. Ia dizer, o que que é isso? Com nove amostras não consegue fazer nada com deep learning. Eu preciso de 9 milhões de amostras, né? É só ler a literatura de deep learning e vocês vão ver, né? Tem aquelas bases de dados que são famosas em deep learning. É só procurar aí, depois vocês vão, façam esse exercício, né? Põe assim, deep learning dataset. Né? Aí vai aparecer lá, olha, esse conjunto aqui tem 1 milhão de amostras, esse aqui tem 500 mil, tem 1 bilhão, sei lá, até perdi as contas.
Tá? Então, mesmo que fosse rápido fazer para uma amostra, fazer para 1 bilhão é 1 bilhão de coisas rápidas, acaba sendo lento. Tá? Então, demora. Eu só queria... A resposta é demora. Ok, então. Eu acho que nosso tempo chegou ao fim, né? Aqui já são 3h27. Acabou, uma pena. Se eu ficar sem a minha apresentação de Hannon Ford. Tá, a gente pode estar marcando para o senhor voltar um dia e... quem sabe. Eu vou fazer só um parênteses. Eu vou fazer uma apresentação lá no grupo do Miguel, que é o Liz. De repente eles divulgam isso aí. Ela vai ser só em agosto. Aí eu vou mostrar essa apresentação de Random Forest aí. Aí depois, se eu passo para o Gilberto, de repente, ele só lembra vocês. Ó, quem quiser continuar lá a apresentação, eu vou apresentar lá. Aí eu acho que a gente resolve bem. Ok, eu queria agradecer novamente, professor, sua disponibilidade para estar aqui com a gente hoje. E muito obrigado, foi uma excelente apresentação. Obrigado, Matheus. Obrigado, Gilberto.